tarde para reunir a família e os amigos para participar de uma festa deliciosa. O Clube Gérida e Casa recebeu um grande número de pessoas para o maior evento realizado durante o ano pelo Colégio Junqueira. Na quadra, as danças típicas julinas. No salão e também fora dele, os participantes se descontraíram através de um bom papo, ao som de música ao vivo e comida boa, preparada pelos voluntários do Lar da Criança Andradense. É, a festa junina é o maior evento da escola e que reúne toda a comunidade do Junqueira, né? Porque os outros eventos são por faixa etária. Então, desde a última festa junina grande nossa, assim, foi em 2019. Nos outros anos, a gente fez o ano passado em outro formato, né? E esse ano a gente voltou com a festa junina, porque é muito importante quando a gente consegue reunir toda a comunidade do colégio, né? Todos os pais, muitos ex-alunos vêm nessa festa e é muito gratificante abraçá-los, vê-los bem maiores, se dando bem na vida. Eles vêm, eles fazem questão de estar aqui. Então, é muito gratificante. Gera um pouco de ansiedade na gente, porque é um evento grande, né? Demanda uma organização muito grande, mas vale a pena a alegria das crianças e o contentamento de todas as famílias. Os estudantes estavam todos a caráter para participar das danças e também se divertir com os amigos, principalmente após o período de pandemia. Ai, tá sendo muito legal, senti muita saudade disso e tá sendo muito legal para todo mundo. Nossa, fiquei com muita saudade, agora graças a Deus voltou. A Milena disse que o filho Henrico não via a hora de chegar esse dia para curtir a festa. Fica agitado, querendo chegar logo e dançar e comemorar e divertir. Nós somos muito felizes. Estou achando ótimo. É o primeiro ano que está sendo aqui na ICASA e estou achando muito bonito. A organização está perfeita, tudo muito bom, tudo muito gostoso. É um carinho com a gente, né? Família que espera o ano inteiro para poder vir na festa, né? Sim, eu estou adorando a festa junina. Sim, eu esperei muito, que vai ser maravilhoso. Eu gosto muito de dançar na festa junina. A turma do Matheus aproveitou a festa julina para arrecadar fundos para a formatura. Sim, a gente está juntando dinheiro para o ônibus da NR, a gente está vendendo cartuchos, está rifando um cartucho muito grande com muito chocolate dentro, está na pesca, está no arremesso de aro, a gente está fazendo bastante coisa aqui para conseguir arrecadar o dinheiro. Sim, sim, é uma festa que todo mundo gosta de participar, todo mundo acha legal de vir e eu acho que alguém comprando um ou outro não vai atrapalhar ninguém. Então nessa brincadeira assim a gente consegue juntar muito dinheiro e arrecadar. No final da festa julina, ficaram os agradecimentos aos colaboradores do colégio, que ajudaram na organização do evento. Nada seria possível sem a união de todos. Olá, candeeiro, sinha, eu não sou castiça, candeeiro, sinha. Viva o Junqueira! Milena aproveitou a oportunidade para fazer um convite para as famílias andradenses que desejam conhecer a unidade Junqueirinha. Será realizada nesse mês a colônia de férias. Nós estamos abrindo a colônia de férias de 4 a 6 anos para alunos de fora do colégio. Muita gente tem curiosidade de conhecer o nosso espaço, as brincadeiras que a gente faz lá, brincar na lama, essa brincadeira mais livre, né? Agora no inverno são outras atividades, mas vai estar aberta para criança de 4 a 6 anos, independente se estuda no colégio ou não. Tem o anúncio lá no Instagram, é só entrar em contato com o WhatsApp que está lá e conversar com a Fabi e marcar, né, os dias, porque a gente precisa disso com antecedência, porque as vagas são limitadas, né? A gente tem um número de pessoas que vão trabalhar, que já estão contratadas, e o espaço físico a gente vai dividir com os menores também, que vão estar em colônia de férias, né? As crianças menores do Colégio Junqueira vão estar em colônia de férias. Então a gente vai dividir o espaço, então eu preciso dessa organização. Então é por tempo limitado e as vagas são limitadas. Mas em janeiro foi muito especial a colônia e a gente resolveu fazer agora em julho de novo.